Calma aí, mano. Tu vou adiantar atrasando. Calma aí. Calma aí. Foi. Pô, Julião. A intenção era dar uma raspadinha nela assim pra ele pegar. Ele foi dar uma raspadinha, quebrou a garrafa. Passa do Val. Pô, largaram o Duval atrás, sozinho. Duval sozinho não, senhor? Não. Olha o Chiquinho ali, ó. Chama! Tem mais alguém na frente, Silvio? Tem mais alguém na frente? Tem. Bem lá na frente.
Esperou, esperou. Tem mais alguém na frente não, né? Tem. Tem? Tem que segurar essa galera aí. Manda esperar lá, Riquel. Riquel, manda esperar. Tô indo, hein? Tô indo, hein? Tá onde aí? 31 por hora? Tô indo, hein?